essa feira não resume apenas na parte comercial. Nós vamos ter aqui dentro muito conhecimento, muita informação, muita experiência já vivenciada por produtores já estabelecidos no país. Os maiores produtores de leite do Brasil vão estar aqui dentro para dividir com os nossos produtores aqui a sua experiência e com certeza apontar caminhos que venha trazer uma facilidade maior, que venha inserir esse pequeno produtor, principalmente dentro da cadeia, que está ficando para trás. A gente tem a informação do número de produtores que estão deixando a atividade e a gente só consegue mudar isso através do conhecimento, da informação e com que as pessoas se especializem em realizar negócio, independente do tamanho da sua produção. Professor Zé Francilino, destacar uma fala que o senhor teve ali no seu momento de fala. O senhor disse que o senhor abriu mão, né? Era a semana poupada, o senhor abriu mão, agora se tornando milkshow. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho mais de como que foi essa decisão do senhor para que mudasse, né? Deixando de ser a semana poupada para virar um milkshow. Olha, tudo isso vem arrastando já um longo tempo, onde a gente tem sentido a cada momento que a cadeia do leite está ficando muito isolada, está ficando segmentada, e eu posso afirmar que a única cadeia de produção do Brasil que não está plenamente organizada é a do leite, muito embora seja que gera mais emprego, que gera, que fixa mais o homem no campo, quer dizer, ela tem uma posição social muito bem definida dentro da economia. Então, a gente abriu mão disso porque nós sentimos que estava na hora da gente pensar um pouco mais fora da caixa, de trazer o produtor aqui para dentro desse evento, independente se ele seja cooperado da Copats ou não. Nós queremos defender primeiro a sobrevivência da atividade leiteira. A partir daí, cada um tem a liberdade de fazer a sua escolha, de seguir o caminho que achar, mas primeiro nós temos que ser, sobreviver do nosso negócio e fazer com que ele seja sustentável. Quando o Zé Francilino juntou a equipe dele com a equipe do Edmilson para fazer essa feira, nós tínhamos certeza que ela ia ser realmente a maior feira do leite do país e do agronegócio da região. Porque juntou talento, juntou gente boa, gente séria, gente honesta, e não entende de licitação de arroz. Entende de trabalhar, de pagar leite em dia, de fazer queijo bom e tratar as pessoas com dignidade. E eu quero fazer um agradecimento especial aqui a cada um, porque Patos de Minas tinha, ao final de 2020, cerca de 38 mil pessoas com carteira assinada. E hoje, no meio de 2024, 3 anos e meio depois, nós temos 52 mil pessoas com carteira assinada. Nós estamos falando de um crescimento que é o maior da história da cidade no que se refere a empregos formais. E isso não se deve ao trabalho de prefeito nenhum e de nenhum político. Se deve ao trabalho de vocês, das cooperativas, dos produtores que tiram leite, que produzem café, que produzem soja, que trabalham nas granjas, que comercializam seus produtos. Também das empresas que são expositoras aqui hoje, de toda essa cadeia produtiva que é a mais forte do Brasil. A gente tem uma expectativa muito boa. Agora, com a junção aí com a Mico Show também, já vai trazer e trouxe, está trazendo muitos expositores para que tenham diversidade, tenham várias situações para que ele possa ver dentro da nossa feira. São mais de 1 bilhão, né, em negócios? A expectativa nossa é que atinja pelo menos 1 bilhão de reais. Então, nós estamos aí lutando, pelejando, apesar que a gente está vendo que está tendo uma certa dificuldade aí para o produtor rural, devido a essa política no país aí, mas o brasileiro, o produtor rural, o pessoal são muito criativos e a gente vai sair dessa aí e a gente tem certeza de que o produtor vai voltar aos tempos para trás aí. Então, lutar pelos produtores de leite, para nós, é um dever e nós conseguimos avançar muito, graças a Deus. E hoje eu tenho certeza, se o preço do leite está sendo um preço salutar para que os produtores produzam, é graças à força de cada um. E estar na Milk Show é isso, é mostrar essa unidade, é mostrar essa força desses produtores de leite. Lógico que essa força ainda ela tem que permanecer ainda muito unida para a gente conseguir avançar e não deixar com que as importações de leite advindas e autorizadas pelo governo federal impactem na mesa de cada brasileiro.